Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero mostrar um navio que já tá bem famoso de um filme de 2006, que se chama Poseidon. Ele é uma versão recriada de um que já foi feito há muito tempo, acho que em 1973. Mas então, ele antes era um navio tipo Titanic, vou mostrar. Tipo isso. Mas, atualmente, está tão moderno, chega até difícil de artistas desenharem-o. Mas, tudo bem. Bem, olhem, eu fiz uma exposição de navios naufragados. Aqui o Titanic, essa é a parte frontal, e essa é a parte traseira. Também tem o Britannic, que é o irmão do Titanic. Mais outros navios customizados. No caso, esse se chama Zeus. Eu que criei. E esse é bem legal porque ele mostra seu inferior. Um carro a bordo. As boiler room, não sei como que falei em português. É. E aqui tem a sala do capitão. Mas no caso eu fiz o Poseidon. Mas você me pergunta como eu vou fazer o Poseidon naufragado. Até de um lado não tem aqui o desenho, só tem do outro. Eu vou tentar só mostrar desse. Então, ok, né? Deixa eu fazer a câmera mostrar aqui. Ok. Eu acho que se eu soltar a câmera cair. Vamos conferir. Tô certo. Ok, a gente vai precisar de algum pé. Qualquer um. Aqui, ó. Fazer pra celular. Sim. Ok. Agora, flauta. Ok. Aqui está o Poseidon. Então, vamos recapitular. O Poseidon afundou por causa de um vagalhão. Então, ele tombou assim e depois tombou assim. Ok. Então, o Poseidon estava aqui virado. E o que aconteceu? As janelas da cabine de pilotos quebrou. Então, o que a gente vai fazer? Quebrar ela também. O desenho, a gente faz a mesma coisa. A gente faz a mesma coisa que aconteceu no filme. Nossa, chega até a ficar difícil. Ok, de tão pequeno. E ainda corta errado, né? Nossa. Tudo bem, tudo bem. Deixa assim, ó. Deixa assim. Ou posso inverter esse negócio aqui? Não, deixa assim. Ó. Ah! Aí! Não tá indo! Ok, deu certo. Então, beleza, ó. O Poseidon, ele começou a afundar assim. Ele tava indo cada vez mais rápido. Aí, essa antena quebrou, então vamos tirar. E o que fez com que explodisse algumas janelas aqui. Explodisse não, né? Quebrasse algumas janelas. E se eu não me engano, isso aqui não quebrou, então a gente não vai quebrar. Isso aqui não precisa quebrar, né? Depois a gente deixa. Então, ele começou a afundar mais rápido. E, bom, os propulsores da proa começaram a explodir por causa de passageiros tentando sobreviver à tragédia. Quando de repente o Poseidon virou de novo. É. E finalmente terminou de afundar. O meu dedo significava água. Ok. E aí o que aconteceu? Mostra uma cena no filme que o Poseidon está assim. Dentro do oceano. Então com isso eu posso descobrir que ele bateu assim no chão. Como a gente vai fazer? A gente vai fazer assim. Mais apertado. E agora amassa isso aqui. Aí, como ele cai... Aí, como isso aconteceu, é provável que ele tenha caído. Isso aqui puxou, né? Puxou e ele não queria esgrudar. Então, o que aconteceu? Ele não conseguia cair, ó. Cai pro lado, né? Mas é provável que isso não tenha acontecido, porque papel é diferente. Então, o que aconteceu? Todo navio, ele tem uma... Tipo uma... Não sei explicar. É um negócio que separa ele.
separa ele, que fica segurando ele. O Titanic também tinha. E de repente, então, essa parte quebrou. Fez muito peso e o que aconteceu? Tá bem. Isso. Então, essa parte de trás foi totalmente amassada. E ele não separou. E é isso que é legal, ele não separou. Não, ele teria, eu acho, não sei. Aqui, ó, esse negócio aqui de Poseidon P, né, quebrou. E aí, né, e aí, com o peso que ele... Quando um navio se quebra, ele faz um peso, assim, dentro da água. Que quando a coisa colide, faz um rasgo. Um defeito. Então, é isso que a gente vai fazer. Ele teria separado, então, agora, nesse exato momento. E a Esther, né, a parte de trás, teria caído. Eu posso afirmar. Que teria caído. Mas isso não foi só a única damage que fez no Poseidon quando isso houve. Normalmente começa a amassar a parte de trás. Isso aconteceu com o Titanic. Então vamos fazer o mesmo com o Poseidon. Olha isso, como que difícil. Meu Deus. Janelas, o que aconteceu com o meu Poseidon? Isso só por vocês, né? Que eu tô fazendo. Nossa, o que que eu tô fazendo com o Poseidon? E esse seria o Poseidon naufragado. Caso vocês queiram fazer, tipo, vocês tiverem alguma coisa, um brinquedo, sei lá, e quisessem fazer isso aqui, aí o resultado que vocês podem fazer em casa. E não é difícil. Serigami, até se vocês quiserem um dia, eu posso até gravar. Depende, né? Quantos likes esse vídeo tiver. Então, é isso tudo, pessoal. Tchau.